Olá, meu nome é Maria Eduarda, sou aluna do segundo ano do Colégio Castro Alves de Novo Horizonte. E hoje vamos falar sobre um dos autores mais importantes do romantismo no Brasil, que é José de Alencar. José de Alencar nasceu em 1º de maio de 1829, em Messagina, que na época era uma cidade e atualmente é somente um bairro em Fortaleza. Ele era filho do padre José Martiniano de Alencar e de Ana Josefina de Alencar. E, gente, atenção para esse detalhe. Como eu falei antes, ele era padre, ou seja, ele não poderia ter filhos. E ele teve com Josefina, que além disso era sua prima. E, gente, ele é muito safado, né? Misericórdia. E o que o torna Alencar filho ilegítimo. Depois disso, ele deixou de ser padre e ingressou na carreira política, se tornando senador. E foi por esse motivo que Alencar também entrou na carreira política. José de Alencar era jornalista, crítico, advogado, dramaturgo e político. Além disso, ele também foi patrono na cadeira de número 23 da Academia Brasileira de Letras. Sua primeira obra foi 5 Minutos, a segunda, A Viúva, e a terceira, O Guarani, que foi a sua obra mais famosa. Todas essas obras foram lançadas em jornais, ou seja, nos folhetins, e só depois que foi lançada em livros. Em periódicos, ele trabalhou no Correio Mercantil e no Diário de Rio de Janeiro. José de Alencar escreveu romances indianistas, urbanos, regionalistas e históricos. Além disso, ele ressaltou diversos aspectos nacionais, que na época foi muito criticado, mas depois ele ajudou a estabelecer um estilo literário brasileiro. No romance urbano, a sua principal obra foi A Senhora. Nessa obra, ele conta a história de Aurélia, uma moça bonita, inteligente e com sua própria personalidade. Mas foi... E pobre, gente. Errou! Eu sou pobre, então eu vou lembrar, eu sou pobre. Nessa obra, ele conta a história de Aurélia, uma moça bonita, inteligente, com sua própria personalidade, mas era pobre e acabou sendo trocada pelo seu amor por uma pessoa bem mais rica. Logo depois recebeu a herança do seu avô e acaba ficando rica e tenta conquistar seu amor novamente. No romance, Alencar acredita o casamento por interesse, quando ele deixa de se casar com a Aurélia por ela ser pobre e quando ela enriquece, ele volta para ela. E também na obra, ele mostra o Rio de Janeiro do Segundo Império, mostrando a vida da burguesia e as relações sociais da época. Em 1877, José de Alencar foi para a Europa com a intenção de curar sua tuberculose. Mas a sua viagem foi em vão. Voltou para o Rio de Janeiro e acabou morrendo no mesmo ano, aos 48 anos. Então, gente, essa foi um pouco da biografia do maravilhoso autor José de Alencar. Espero que tenha gostado.